Então galera, pra quem pediu aí, ó, aqui tá o painel. Vou mostrar tudinho o som do Gol do meu tio, do Caveirão, ó. Os grave, um SD 3000, 2 ohms. Para as cornetas, um TS 400. Para os dois médios, um Corsus de 1200. Fonte usina 120. E aqui peixezinho. Ali tá o controlezinho dos LED. Aí como que tá o esquema aqui? Vou mostrar o som lá fora. Aí, disjuntorzinho aqui, ó. Disjuntor não, perdão, fusível. Aqui o som. Aí aqui tá ligado com os médios. Ó, esse Corsus, ele é um canal só. Aí tá mandando como? Tá indo... Eu não tenho... que eu esqueci do manual desse módulo, mas ele, se eu não me engano, ele tá mandando 1200 mesmo pros médios. Eu acho que ele é 4 ohms mesmo, eu não tenho certeza. Eu vou deixar o manual aí na descrição, quem quiser conferir. Aí aqui tá ligado o positivo e o negativo, né, dos alto-falantes. Aqui da bateria positivo, o remote que vem lá da frente. Aí tem dois no remote, por quê? Porque aqui ele divide com os outros módulos. Aqui o negativo, beleza. Aí esse positivo junta todos aqui, né, no fusível. Aí esse fio mais grosso aqui vem da bateria. Vou mostrar já pra vocês. Aí aqui... e no caso aqui eu tô usando um RCA só. Eu não tô usando os dois. Aí aqui no caso, o TS400 tá ligado como? Tá ligado essas daqui, ó. Um HB, uma 405. São 3 D405 normal e um driver da HB. Porém muito bom esse driver da HB, viu? Não passa vergonha perto das 405 não. Aí que tá ligado como? Vídeo em cada canal a cada 2 cornetas no caso, né? Aí o módulo tá mandando um redondinho, sem RMS, perdão, 10 RMS a 4 ohms. E aqui é 100 cada no caso, né? Sem RMS cada 4 ohms, tá tocando. Aí aqui eu também fiz aquele esqueminha do Y. Aí aqui o RCA de cada só. Aí aqui no caso a regulagem eu fiz, deixei tudo no full e o ganho no meio. Por quê? Porque eu regulei tudo ali no caso, né? Eu regulo tudo no processador. Aí eu não preciso deixar os ganhos muito altos e nem fazer o corte de HPF ali no caso, por causa do processador. Aí dos graves eu fiz o quê? O preto, como eu fui negativo e o vermelho positivo, eu inverti também aqui. Igual eu fiz no meu, aí chega no alto-falante eu só ligo normal. Preto com preto, vermelho com vermelho. Mas como a caixa é invertida, já está invertido aqui, no caso. Aí aqui também tá a mesma coisa, a regulagem. Aqui tá como? Aqui, deixa eu ver, tá no 60. Aqui tá no 80. O ganho no meio. O Bass Boss eu deixei no 0, zerado. E aqui esse... aqui também zerado. Então tá tudo zerado. Esse Ezinho ali. Essa é a regulagem, que tá regulado tudo no processador. Agora eu vou mostrar como que tá no processador. O processador tá como? Canal 1 tá pros grave. Canal 2 médio. 3 corneta. Aí o 4 tá quando o caso for ligar junto. Aí aqui na entrada e tal. Aí aqui no caso, canal 1. Inversão de fase 0. Calma aí. Aí, acho que agora fica melhor. Menos 10.
Tá em menos 18 dB. Delay tudo no 0. Aí começa em 45 Hz. Termina em 140 Hz. Esse é o canal 1. Canal 2, tudo off, inversão de fase 0. O ganho é ter menos 2. Delay tudo zerado. Começa em 250 e termina em 900 os médios. Off, inversão de fase 0, ganho 0. Começa em 900, né? E termina em 5.000. E assim tá a regulagem das D405. Agora o som. Já pensou se eu não fosse forrozeiro e tivesse muito dinheiro, eu era raparigueiro. Já pensou se eu não fosse forrozeiro e tivesse muito dinheiro, eu era raparigueiro. Olha meu delegado Luciano Barreto, cada forrozeiro. É aqui o aparelhozinho da Pioneer. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse aí é o Gol do Caveirão.